Agora vamos todos fazer oração juntos. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. A senhora é palestrante? É, a gente veio falar um pouco como é a vida em, como é a vida em Marte. É, nós chegamos ontem, nossa nave acoplou com a nave da Sheliana. E aí a gente veio falar a nossa vida como é lá. Como é a nossa vida em Marte e convidar todos a participarem, né, da colonização de Marte. Por isso, vem a minha vez agora. Uma boa palestra, então. Gratidão. Um manjericão. Com azeitona. E aí acabou que aquece, né? E as pessoas podem até pular na piscina. Aí começa a regeneração da... Gente, vê se tem lógica. Ai, o pavor. Você acha? Chorando, meu rosto de tão desgosto me causa as marcas.